aqui para o cantinho. Queria agradecer primeiramente a presença de vocês nessa noite de estreia. Agradecer principalmente as minhas maravilhosas alunas e meus alunos também, que se empenharam, se dedicaram nos ensaios. Agradecer aos pais pela paciência, por levar os ensaios extras, ficar até mais tarde, chegar cedo. É assim, faz parte do show, né? Para que o espetáculo aconteça e que as coisas, né, saiam como a gente planeja, nem sempre sai tudo, mais a gente precisa se esforçar um pouquinho. Então agradeço a todos por acreditar no nosso trabalho, agradeço a presença, a toda a equipe técnica, ao figurino, o pessoal do figurino, Girações, Gabriela, agradeço ao pessoal da luz, a Marquinhos, Marcos Vilasso, que é nosso diretor teatral. Assim, muitos agradecimentos, eu esqueci de alguém, me perdoe pelo nervosismo realmente. Mas antes de eu chamar duas pessoas muito especiais, que realmente, na verdade três, que são meus braços direitos lá no balé, porque sozinha eu não conseguiria tanta coisa. Antes disso, eu queria avisar que tem alguns panfletos